O Dodô botou um ovo, mas ele caiu do ninho e rolou montanha abaixo. Você tem que ser muito rápido e resgatar o ovo antes que ele caia do penhasco. Pegue os dados e procure materiais de construção. Você tem que trabalhar em equipe, mas só poderá construir pontes se tiver tempo. Se você conseguir que o ovo cambaleante chegue são e salvo na balsa, você pode ganhar. Dodô, o emocionante jogo infantil da Devir.